Vou até fazer um resumo aqui do CD da família Guetta Guetta, que vai estar saindo agora sexta-feira diretamente da mão do meu maestro Renan, capa de revista. Esse negócio dá no money site, já não rola mais não. Divide o agudo pra cá, grave pra lá. No clube do contra macho, você balança o bumbum, caçando um emboleço, verdadeiro zuzuzum, na velocidade ou na câmera, a novinha pia, senta e pina o bumbum e cê. Baixinho, vem cá, vem cá, vem cá, baixinho, baixinho, baixinho. Vem cá, do lago ali, vem cá, vem cá, vem cá. Não pode. Baixinho, baixinho, baixinho. Olha. Lamba Joff! Baixinho, baixinho, baixinho. Que não sirva de exemplo a todos, que não, botar, não vai ter a mesma receptividade. Mas eu acho que quando já passou, eu já vou colocar ele pra cansar um pouquinho. Equipe Pancadão. No clube do contrabaixo, você balança o bumbum, caçando um emboleço, verdadeiro zuzuzum, na velocidade ou na câmera lenta, a novinha pia, senta e pina o bumbum e cê. Baixinho, baixinho. Obrigado. Eu não vou explorar muito não, pode descer pra mim. Pode descer pra mim. Deixa ele se jogar. Subiu com a gente. Subiu de bode. Subiu de bode. O clube do contramédio, você balança o bumbum, caçando um emboleço, verdadeiro zuzuzum, na velocidade ou na câmera lenta, na minha pirra, cê daí vem no bumbum e cê. Novinha pirra sentando na bota da violeta. Tá, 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 cê. Tá, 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 cê. Tá, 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 cê. Tá, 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 bota na violeta. Bota na violeta. Doe na câmera lenta. Doe na câmera lenta. Tava na violeta na sequência. Vem, novinha. Portal Pagodão.net.